Laís! Deus! Laís! Mudou de ideia? Vai me dar a sua parte da senha? O remédio. Não, é a senha. Tá bom, eu não acredito que você me tirou da cama pra isso, né? Deus, você já conversou com o médico, eu já te falei a verdade, Laís. É, realmente, ele me disse que você tá bem bichado mesmo. Sabe que eu fiquei impressionada, Jair? Porque assim... Eu quero morrer. Sempre te achei um cara tão saudável. Eu quero morrer. Por favor, remédio. Tá. Sai. Vai, pega. Pega. Um pouquinho mais, Jair. Vai, pega. Sabe por que você não pega, meu amor? Tem um preço. Você não vai levar... um dinheiro meu. Você me diz uma coisa, o que, que adianta você morrer com esse segredo, hein? Sabe por quê? Paixão não tem gaveta, não. Vai. Me dá a tua parte da senha. Vai! Pra... Oh. Vem cá, Jair. Vamos pensar. Pelo menos um dos dois vai aproveitar o dinheiro, não é? Então. Mas não faz isso comigo. Cria juízo, vai. Olha só. Remédio pra aqui, tá? Eu espero. Mas não demora muito, não. Difícil é não pensar. Não foi por causa de grana, mãe? Claro que foi, filho. A Mirella estava acostumada com a vida boa. Ela deu fora no Regis também. No Regis? É. Dois em um. Não vai se animar, não, hein? Eu não perguntei nada, mãe. Marco Antônio que tá falando? É, mas quando eu tava falando de mim, você não tava nem aí, né? Ai, Marco Antônio, para. Tá, para. Você tá muito carente. Ô, filha, por favor, não vai procurar o Regis. Mãe, a vida é minha, tá? Eu decido. É, Letícia é uma mulher fácil. Que isso, filho? Vou falar assim com a sua irmã? E você, Letícia? Vê se não dá motivo pro seu irmão te tratar desse jeito. Cadê o seu orgulho, filha? Tá bem longe dessa casa. Letícia, que isso? Mais respeito comigo, hein? Essa daí vai dar trabalho, mãe. E eu não sei. Bota a rédea curta. Senão ela vai fazer de tudo pra sair daqui de casa e ir atrás do Regis. Você sempre esteve muito presente na minha relação com o Caio. O tempo todo. Só de pensar em você, ele ficava aceso. Ai, Neida, você é forte, você é decidida. Você ganhou. Conseguiu tirar ele de mim. Ai, não, Manu. Aí é que tá. Você ganhou. Mesmo perdendo, mesmo saindo da nossa vida. Isso quer dizer que... a relação piorou? Ah, arruinada. O casamento foi a gota d'água. Ele nem quer saber mais de mim. Eu já tentei de tudo. Pior, eu é que não quero mais saber dele. É, mas você consegue salvar a relação? Eu era louca pelo Caio, Manuela. Louca. Sabe, ele sempre foi muito aberto, topava tudo. A gente teve grandes momentos. Só que depois de 7 anos, a coisa começou a ficar meio... morna. Sei. Foi aí que ele me conheceu. É, ele... ele se encantou com você. Sabe, é como se a gente tivesse voltado lá pro começo. Se encantou com você, ele se sentiu assim tão vivo e... e eu também, Manuela, eu fiquei muito animada. Você mexeu comigo. Só que... quando eu te conheci naquela festa... eu senti que eu não podia... sexualmente, não dava. Não dava pra competir com você. Pelo contrário, você era uma chance de salvar minha relação. E foi aí que você quis agradar o Caio. Satisfazer os desejos e as fantasias dele. Eu achava que sim, né? Eu pensava que eu só precisava do Caio. Mas não. Ele não me basta. Eu preciso de você, Manuela. Eu preciso de você. Eu sonho com você. Há muito tempo, Manu. Entendo.
Tem coisas que... que os homens não conseguem entender. Não. E nem sabem de que uma mulher precisa. Eu sei. Eu entendo. Você já... Uhum. Eu sou profissional, né? Já aceitou outros casais? Casais, homens, mulheres, grupos, mulheres. Nossa. Tive umas ótimas clientes em Dallas. Eu sou profissional. Que bom. Eu achei que eu teria que te ensinar, mas, pelo visto, eu é que tenho muito que aprender. Espera. Mas... Menina. Eu sei que você me quer... pra você, mas... aqui não. Me ajuda a escapar. Manu... Martin me trancou aqui. Esses homens da organização, eles... são sádicos. Não. Eu já apanhei. Não. Não é possível. Eu tô me sentindo humilhado aqui. Me ajuda. Me leva com você. Me leva. Comigo? É. Me leva pra sua casa. Pra minha casa do Caio? Qualquer lugar. Mas me leva com você. Por favor. Tá bom. Por favor. Tá bom. Eu vou te ajudar. Você só... assim que eu tiver uma chance. Me espera. E aí, Toga, como vai? Não tão bem quanto você. A Morena é o máximo, não é? Olha aqui, Toga, você vai me desculpar, mas dividir as minhas intimidades não faz muito meu estilo. Nada como uma mulher elegante. Nesse ponto, concordo totalmente. João? Aqui me chamam Toga. Toga? Pois não. Eu quero falar com o Martim. O Martim saiu pra resolver uma urgência. Todos saíram do hotel. Então, quando ele chegar, você avisa que eu preciso falar com ele. Tchau comigo. Que urgência foi essa? Os homens saíram pra caçar a Elisa e o Otávio. Martim descobriu onde estão escondidos. E por que não me chamaram pra ir junto? Não era preciso. Toga, eu sou a melhor atiradora do grupo. Eu acho que eu vou fazer falta nessa operação. Duvido. Vai ter um batalhão contra dois. Então tá, depois eu ligo pra saber da captura de Benaro e Liz. Até mais tarde. Até. E aí? Manu, é agora. Anda. E o Martin? Não, ele saiu, levou todo mundo. Pra onde? Então eles foram atrás do Otávio. Manu, é a nossa chance. Anda, vai. Tá bom. Mas olha, aqui tá cheio de câmera, tá? Você vai descer pela escada, você vai pra garagem, vai me esperar lá. Dentro do meu carro, tá bom? Uhum. Olha, é um Jeep preto, a placa LHU 1417. Repete comigo. LHU 1417. Isso. Te vejo lá. Tá, obrigada. LHU 1417. É legal. Boa noite. Dona Eneida, tudo bem?
Olha, eu verifiquei que a câmera de segurança do elevador tá com defeito. É, realmente a imagem saiu do ar. Olha, é melhor verificar se o equipamento tá com defeito ou se a câmera foi inutilizada. Sim, eu vou mandar verificar isso agora mesmo. Manutenção tá na escuta? Dá uma olhada no elevador 2. Deve ter dado algum crepe na câmera e o sistema ficou fora do ar. Perfeito. Ok. Olha, obrigado por a senhora ter avisado. Que isso. Eu não fiz mais que minha obrigação. Boa noite. Ah, fique atento, rapaz. Porque o que eu fiz foi um teste com você. Eu inutilizei a câmera. Como é que é? É isso mesmo. É melhor você ficar bem atento, porque dessa vez passa, mas da próxima vez você perde seu emprego. Atenção, porque aqui somos muito exigentes. Boa noite. Boa noite. Eneida, boa noite. Espera! O que, que é isso? Para o carro! Que pena. Não queria. Foi Eneida que atirou nele? Tá vivo ainda? Segura as pontas. Tem um médico aqui no hotel. Tô levando ele pra ir agora mesmo. Doutor Décio, vem comigo. Você que vai, né? É pra salvar um homem. Salvar quem? Te peço, doutor, é um tiro. Um segurança levou um tiro, tá lá na garagem. Vamos embora, vamos! Segura! Vamos pela escada. Eu sou médico. O senhor não precisa de ir. Ele tem que ir para o hospital. O senhor não tem como. Se ficar aqui, vai morrer. Pega o meu carro, vai. A gente vai levar ele para o hospital da organização. Não precisa o senhor. Tem que ir um médico junto. Leva ele para a suíte. Larga! Bora! Bora! Amanhã, o reality show musical de maior sucesso do mundo, Ídolos. Os escritores de romances policiais são muito engenhosos. Criam policiais e investigadores muito espertos, mais espertos que os policiais de verdade. Os policiais de verdade aprendem muito com os escritores de romances policiais. É possível, dona Maria José. A Zezé é muito ligada em ficção policial. O que mais está te incomodando, Otávio? Eu estou muito ansioso para encontrar o meu filho. Claro que eu estou com... Você tem medo. Mas o que mais está te incomodando não é isso.
E eu sei o que é. Claro que é, Zezé. O que que é, dona Zezé? O que mais tá te incomodando, Otávio, é que o exame de DNA mostre que nenhum dos dois meninos é o verdadeiro Tavinho. É isso mesmo, Zezé. Elementar, meu caro Zezé. Esse é o X da questão. É verdade. Bravo, Sherlock. E tem mais. Se o seu filho não for nenhum dos dois, como fazer para encontrar o verdadeiro Tavinho? Zezé, isso é um... Não, espera, Antônia, espera. Você é médica, você tira as angústias das pessoas, mas eu sou especialista em romances que apontam caminhos para os policiais. Tá bom, Zezé, tá bom. O Otávio, adoro. É, Zezinho, você tem toda a razão. Seu pai nunca deixa eu completar nada. Ele tá sempre me atrapalhando. A sua noiva também. O Zezinho, ele tá do meu lado. Ele quer saber como fazer pra encontrar o verdadeiro Tavinho, caso o exame de DNA comprove que não é nenhum desses dois meninos. Me diz, Zezé. Por favor, me diz. Todo bom detetive vai na origem dos fatos. Qual a origem do sequestro do seu filho? Foi na fazenda. Meu filho foi levado de dentro da fazenda num caminhão de leite. E depois a babá foi levada também junto com o filho dela, que tem a mesma idade do Tavinho. A babá? Babás e mordomos são sempre pistas muito interessantes. A babá voltou e ela tinha a obrigação de levar a Maria até um carro. Queria levá-las até o cativeiro. Mas a Maria, minha ex-mulher, ela se recusou, não quis ir. E foi raptada por um ex-funcionário meu da fazenda. Com a ajuda da babá? Isso nunca ficou claro. E onde é que tá a babá? A babá, ela continuou morando na fazenda. Não, Zezinho, a polícia não participou. Não, eu não quis envolver a polícia nisso, eu... Preferi pagar o resgate, com medo de que eles fizessem alguma coisa com o Tavinho e a Maria. Um dos dois meninos é o filho do Otávio, Zezé. Não vai haver necessidade de investigação. Tomara. Eu espero que sim. Um dos dois meninos, ou de Dallas, ou do Rio de Janeiro. Um deles é meu filho. Paga logo esse cachorro! Que isso, Marta? Tem que usar mais a cabeça. Isso é fácil pegar os dois. A casa só tinha uma salida. Aquela ali trabalha aqui. Guarda as armas. Ô, oh, dona moça! Mamão! Cenoura e mamão. Isso aí vai ser mamão com açúcar. O que tá passando mal? Você já fala, é melhor. Tô nada! Daqui a pouco vem o dó! Vai! Dois. Zezé, ela sabe contar. Ela sabe contar. Muitos. Não, assim também não, né, Calpurnia? Vai, conta comigo, até 10. Menos. Calpurnia, pelo amor de Deus, o que que tá acontecendo? Eu vi, mas eu não sei. Eu olhei pra baixo, ai, meu Deus, minha Nossa Senhora, eu tava lá. Ai, eu no meio, pão, leite. Não, eu entendi. Agora eu entendi. Ela levou um susto e aí começou a falar. Isso é ótimo, Zezé, ótimo. Não, você é péssimo, é horrível. Eu peço. Calpurnia, era mais fácil de entender quando você era muda. Não, mas a gente acostuma. Calpurnia, respira. Vamos começar do início. Palavra por palavra, o que aconteceu? Cercaram a casa. Abaixa, todo mundo abaixa. São eles. Eu e você, contra. Zezinho! Volta aqui, Zezé. Zezé, fica perto da gente. Zezé, calma. Abaixa. Zezé, fica aqui perto da gente, meu filho. Ele quer sair. Não, tem muita gente lá fora, vamos ficar aí.
Ele vai ficar aqui, velho. Alô? Alô? Otávio Benaro? Aqui é Martin Salles. O verdadeiro Martin Salles. Não o falso impostor. Marsalis, chefe da organização que você tentou destruir. Mais ação e menos palavras. Vamos negociar, Martin. Vamos negociar. Eu sou o único responsável aqui. Parece. Martin! Liz! Eu tô aqui junto com o Otávio. Eu tô junto com ele contra tudo que vocês estão fazendo. É que isso? Fica fora disso. Não fico. Oh, meu Deus. Abaixa! Fica aqui! Abaixa! Abaixa! Calma, abaixa! Estão me escutando? Eu tô aqui! Vocês têm 10 minutos pra sair. Com as mãos pro alto. Joguem as armas na frente. Se vocês atirarem, vão levar muita bala. Tá todo mundo armado. 10 minutos? 10 minutos, não mais do que isso. Não tem saída por trás, é pela frente. Zezinho! Meu cachorro! Meu Deus do céu, meu Deus do céu, meu Deus do céu! 15 minutos, Martim! 10 minutos! Vocês têm 10 minutos. Se não saírem, vamos invadir atirando. Martim! Tem muitos inocentes aqui, Martim! Vão morrer todos. Comecei a contar o tempo. Eu vou sair. Não vai. Você não vai sair daqui. A polícia! Chame a polícia! Não pode invadir. Cala não pode. Cala a boca! Eu quero a rainha viva. Que rainha? Tem rainha nenhuma. Vamos negar os dois vivos. Eu quero o Otávio morto. É um traidor. Quando levou o tiro. Pode deixar que agora é com a gente. Eu também sou médico. Daqui pra frente a gente vai avançar sozinho. Eu preciso de primeiros socorros. Eu sou o médico desse homem. Com licença. Sai. Com licença! Foi. Pensa! Eu sou mais rápido que você. Um instante. Deixa que eu levo. Me acompanha, por favor. Aqui assim. Cala a boca, seu babaca. Sai do carro, vovó. Deixa que eu pago essa. Segue, meu amigo.
Segue em frente, vai! Vai! Um minuto! Eu vou sair. Vai! Baixa, baixa. Me usa como escudo. O quê? Põe a arma na minha cabeça, Otávio. Não, claro que não. O Johnny foi meu marido, ele tá querendo voltar. Claro, o Johnny... Eles não vão atirar. Otávio! Eu vou invadir! Acabou o tempo. Espera! Vamos invadir. Vamos matar todo mundo. Não atira! Não atira! Antônia! Antônia! Não atira! Não atira! Sai! Não atira! Sai! Não atira! Antônia! Minha mulher! Minha mulher! Ela é a primeira a morrer. Atira nele! Atira! Se afastem! Eu vou passar! Não atira! Atirem! Atirem! Não! Don't! Não atira! Atirem! Atirem! Não atirem! A raia tá com ele! Abaixa, abaixa, Zezé, abaixa! Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus! Zezinho, Zezinho! O Zezinho saiu! Não, meu Deus, tá. Zezinho! Onde é? Sai da frente! Pelo amor de Deus, não atire, ele me mata! Deixa eu passar, é minha mulher! É minha mulher! Atirem nele, atirem! Sai da frente, eu vou passar! Sai! Abre caminho! Vai! Deixa eu passar, não, Chico! Come on! Baixa a água! Guarda a água! Não! Sai da frente, sai! Não! Pra trás! Go! Vai! Entra! Calma! Mulher cópica! Sai da frente! Get back! Pra trás! Now! Zezinho! Atrás deles! Vamos! Depois nos falamos. Meu cachorro! Não sai! O Zezinho! Viva! Zezé, acabou! Os vizinhos, Zezé! Diz que foi assalto, levaram uma fortuna! Meu cachorro! Espera! Mas ele tá calado! Não, mas a Tônia foi muito corajosa! Me salvou! Foi por amor! Ela viu que o Zezinho ia enfrentar os bandidos, ela se jogou na frente! Na frente, bem na frente! Calpurnia, também não é pra falar qualquer coisa, né? A Tônia vai ficar bem, meu filho, ela vai ficar bem. Não grita comigo, meu filho. Não grita comigo. Zezinho, o Otávio sabe o que faz. Mas fica comigo, meu filho. Não briga. Fica, Zezinho, fica aqui comigo. Não vai embora, meu filho. Zezinho, espera, meu filho, espera. Não vai embora, meu filho. De novo eu não aguento, meu filho. De novo eu não aguento. Fica comigo, Zezinho. Fica. Ele tá indo embora, Zezé. Fica comigo, Zezinho. Fica. Zezinho. Ele vai ficar. Calpurnia. Ele vai ficar. Meu cachorro! Meu cachorro!
Meu amor, surpresa pra você. O quê? Caio. Amor, abraça ela, vai, beija. Eu sei que vocês estão morrendo de saudade. Onde é que você estava? Onde? Eu pensei que eu nunca mais ia te ver. Ai, vocês são tão lindos juntos. Amor, anda. Beija, Manu. O que vocês combinaram? Amor, é um presente pra você. Aliás, pra você, pra mim, pra nós dois. É o que faltava pra equilibrar o nosso casamento. Isso é verdade? É. A Ine ainda me ajudou. Onde ela estava? Eu encontrei a Manu. Não, não minta pra mim, Manuela. O Martin, ele me achou e... Ele me obrigou a fazer... É, pois é. O Martin obrigou a Manu a se vender de novo. Vem cá, tá tudo bem agora, agora. Você tá segura, eu vou te proteger, vou te ajudar. Ai, vamos ser muito felizes. Nós três, juntos. Ia, que história sobre o crime organizado que você inventou sobre a Eneida. Sem mentiras. Eu tava desesperada e eu não queria te perder. É apaixonado. Eu menti. Viu? Bom, agora que não há mais segredo entre nós, vamos comemorar. Eneida, você realmente é incrível. Você consegue todas as coisas impressionantes. É. De um jeito ou de outro. Ela não desiste. Eneida, que tal você fazer umas caipirinhas pra gente? Claro. Eu sempre quis tomar uma caipirinha com vocês.
Thank you.